Nós estamos, desde que esse assunto voltou à pauta política, nós estamos dialogando com governadores e prefeitos no sentido de buscar um entendimento sobre a situação fiscal, necessidade de financiamento dos municípios, dos estados e da União. Vários governadores já manifestaram apoio a essa tese. Buscamos esse contato mais orgânico com a Confederação Nacional dos Municípios, justamente para acolher a opinião dos municípios. Foi uma reunião muito boa. Nós vamos reinstalar o Comitê de Articulação Federativa, que é um instrumento de governo para tratar da pauta dos municípios e dos estados e os interesses da União, a relação dos convênios e, principalmente, buscar atender às necessidades mais prementes dos municípios brasileiros em relação aos programas federais e em relação às questões que envolvem saúde, educação e infraestrutura e também a questão da tramitação de propostas de interesse comum no Legislativo, entre as quais a CPMF é um assunto que interessa diretamente à União, aos estados e aos municípios para financiar o conjunto dos programas sociais que os três entes federativos desenvolvem em benefício da população. O governo acredita que com a ajuda dos prefeitos será possível aprovar a CPMF? Nós acreditamos que com a ajuda dos deputados e senadores articulados conosco e com os prefeitos, que são grandes lideranças regionais em cada estado, nós teremos a convicção de que, para enfrentar uma crise da natureza da crise econômica internacional que nós estamos vivendo, da necessidade de financiamento desses programas, nós teremos que buscar apoio dos parlamentares, que são apoiados, por sua vez, pelos prefeitos em todos os estados brasileiros. A elevação da alíquota não ficaria ainda mais complicada para garantir esse progresso? A alíquota a ser tratada nesse conjunto de governadores, prefeitos e União, ela é aquela que é possível assimilar pela economia de maneira horizontal, ou seja, o imposto que tributa de maneira transversal um conjunto de atividades da sociedade e que tem um benefício direto, que é a arrecadação fácil e, ao mesmo tempo, a aplicação direta na Seguridade Social. Isso viabiliza apoio parlamentar e apoio social da maioria da população a essa proposta. Eu creio que a vinculação entre prefeitos, governadores, União e os parlamentares de todos os partidos pode viabilizar uma votação com maior apoio e com maior segurança. Mas dessa alíquota de 0,38? Essa é a possibilidade. Essa é a proposta que está sendo articulada por prefeitos e governadores para agregar a proposta que o governo mandou de 0,20, de forma a assegurar um adicional de financiamento do orçamento para todos os entes da federação. Volta quando? A votação vai depender do Congresso Nacional, mas nós contamos, inclusive, com essa articulação para que possamos ter um processo mais rápido, sem prejuízo do debate necessário sobre a natureza e o impacto econômico dessa medida, mas que nós possamos ter uma tramitação que assegure o mais cedo possível esse recurso para o orçamento dos municípios, do Estado e da União Federal. Para que isso seja colocado em votação, é fundamental uma ponte com o presidente da Câmara, Eduardo Cunha. Como é que está em andamento essa medida? Nós tratamos essas questões sempre de maneira republicana e transparente, tanto com o presidente da Câmara quanto do Senado. Nós vamos continuar o diálogo, é um diálogo institucional que não tem nenhuma conexão com as eventuais situações que cada um dos dirigentes políticos vive em relação a qualquer outra situação. O importante para nós é que haja o respeito a esse diálogo institucional, que nós possamos fazer a conversa com todas as bancadas de maneira transparente, realista e sem qualquer tipo de tergiversação, ou seja, nós temos uma proposta concreta e os estados e municípios estão se alinhando a essa proposta no sentido de fazer algo que seja bom para o país, para superar o mais rápido possível a crise que nós vivemos em função de fatores internos e externos ao país. Obrigado, gente.